Olá, começa agora mais um Viva Bem. No programa de hoje nós vamos falar sobre imunização e vacinação. E para falar sobre esse assunto está aqui comigo a professora do curso de enfermagem da UNIMEP, Márcia Fossa. Muito obrigada, professora, pela sua participação aqui no Viva Bem. Ok, eu que agradeço, Camila. Bom, e para a gente começar a falar sobre esse assunto, eu gostaria que a senhora explicasse para a gente o que é a imunização. A imunização é uma medida de saúde coletiva é, que visa prevenir doenças, né, e com isso garantir qualidade de vida para a população, reduzindo a morbidade e a mortalidade por doenças imunopreveníveis. E existem dois tipos de imunização, a ativa e a passiva, é isso? Isso. Nós temos imunidade que é dada uh, pelas próprias doenças, que é uma forma de imunidade ativa. E temos também a imunidade passiva, que é dada pelos anticorpos da mãe, através do aleitamento materno e da placenta. Né? E temos a imunização, que pode ser ativa e passiva, ela é então feita de forma artificial, ativa quando nós temos as vacinas, que vão, levar, vão estimular o organismo a produzir os anticorpos, e a passiva, quando a gente não tem tempo hábil para isso, né, que seriam os soros é, heterólogos, soros homólogos e as imunoglobulinas. Então a imunização ativa e vacina é a mesma coisa. Imunização ativa e vacina são sinônimos. Como e quando as vacinas devem ser tomadas? Bom, as vacinas elas começam a ser tomadas ao nascimento, né? Já no primeiro dia de vida do recém-nascido ele recebe a vacina de hepatite B e a vacina da BCG que vai eh, prevenir contra a tuberculose. Então as vacinas elas devem ser tomadas em diversas faixas etárias. Não Sim. tem isso de que é só para criança ou só para idoso? Não, na verdade a gente tem que desmistificar, né? Uh, a Calendários específicos por faixas etárias ou por ciclos de vida. Então, nós temos o calendário da criança que começa ao nascimento e vai até as crianças menores de 7 anos. Nesse calendário, há 14 vacinas diferentes que vão pro, é, proteger contra várias doenças. Na sequência, nós temos um calendário de crianças acima de 7 anos até 19 anos, ou seja, crianças maiores e adolescentes. Há um calendário de vacina para o adulto, de 20 a 59 anos. Um calendário específico para a população idosa, com 60 anos ou mais. E há calendários também específicos para gestantes e puérperas e para populações indígenas. No geral, tem alguma contraindicação para qualquer tipo de vacina ou cada vacina tem uma contraindicação específica? Então, nós temos contraindicações gerais. Que seriam aos componentes quando a pessoa é alérgica a algum dos componentes da vacina. Também para as vacinas de vírus vivo ou atenuado e bactérias atenuadas, elas não são indicadas para gestantes, salvo exceções onde o risco de contrair uma doença como a febre amarela é maior do que a própria vacina. Né? Mas, de forma geral, grávidas não podem receber vacinas atenuadas e nós temos também aquelas pessoas que estão com a imunidade comprometida por conta de neoplasias malignas em tratamento quimio radioterápico ou que elas estão utilizando corticoides em altas dosagens né? então nesse momento essas pessoas não podem ser vacinadas contra uh, essas doenças que têm vacinas atenuadas Bom, e nós estamos falando aqui né, de imunização e vacinas de uma forma mais geral, mas nós conversamos também com a diretora da Vigilância Epidemiológica aqui de Piracicaba, Fernanda Menini, e ela nos deu um parâmetro de como é que está a adesão da população piracicabana às vacinas oferecidas aqui no município. No ano de 2018, Piracicaba recebeu duas campanhas de vacinação contra a influenza, a chamada vacina da gripe, e contra o sarampo e a poliomielite, também conhecida como paralisia infantil. A primeira campanha que aconteceu neste ano foi a campanha de vacinação contra a influenza que são vacinadas as pessoas pertencentes aos grupos de risco estabelecidos pelo Ministério da Saúde. A gente pode destacar as gestantes, as crianças de seis meses a menores de cinco anos, os idosos, trabalhadores da saúde, entre outros grupos, que são aquelas pessoas que teriam um risco maior de ter algum agravamento, algum comprometimento decorrente da influenza. Uma outra campanha mais recente até é a campanha de vacinação contra a paralisia infantil e contra o sarampo, que aí para essa campanha Público-alvo são as crianças de um ano até quatro anos, 11 meses e 29 dias. Essa campanha ela não está encerrada, ela segue ainda, foi prorrogada, então a gente tem ela ainda até o dia 14 de setembro. Das duas campanhas lançadas neste ano no município, apenas uma delas está próxima de atingir a meta de vacinação estipulada pelo Ministério da Saúde. Em relação à campanha de vacinação contra a influenza, a meta do Ministério da Saúde é que sejam vacinadas pelo menos 95, 90% do público-alvo dessas pessoas que têm alguma condição de risco nesse nesse grupo elencado pelo Ministério da Saúde, na campanha de vacinação contra a influenza, não foi atingida essa meta de 90% para nenhum dos grupos. E reforçando até o destaque para as crianças, que foi a pior cobertura, a menor cobertura vacinal na faixa etária das crianças. Já em relação à vacinação da paralisia infantil e do sarampo, a meta é para que sejam vacinados 95% pelo menos dessas crianças. A gente começou com a campanha no dia 4 de agosto, com um dia D, Teve o dia D na zona rural, mais um dia D na zona urbana, no dia 18. No último sábado, no dia 1, um outro dia D também. E até o momento, a gente está em torno de 93%. Então, a gente está aí muito próximo já da meta estabelecida pelo Ministério da Saúde. Mas afinal, por que a população não adere às vacinas disponíveis? Especificamente da vacina influenza, infelizmente, algumas pessoas ainda ficam com aquele receio: ai, a vacina é da gripe, não vou tomar. Não tem como a vacina influenza causar gripe. São partículas, são pedacinhos do vírus influenza. E esses pedacinhos, eles não têm o potencial de causar doença. Então, infelizmente, muitas pessoas acabam que não tomando a vacina por conta desse medo. As pessoas acessam ou a vigilância epidemiológica, ou a unidade de saúde, ou o médico que também faz o acompanhamento, então... Ali elas conseguem estar esclarecendo as suas dúvidas. Em relação à campanha da paralisia infantil e do sarampo, teve uma divulgação muito grande na mídia. A gente está com uma situação importante do sarampo aqui no país, vários casos registrados. Então, aí, essa preocupação, né? Então, acho que as pessoas até se sensibilizando mais ainda para manterem a vacinação em dia, para ficarem protegidas, para a gente não ter aí, a circulação desse vírus. E aí, a paralisia infantil, até a preocupação dela ser reintroduzida no país. A coordenadora da Vigilância Epidemiológica de Piracicaba ressalta ainda a importância das pessoas aderirem não só às campanhas de vacinação, mas também às vacinações de rotina. A gente tem uma série de doenças que Podem ser prevenidas pela vacinação. Então, a importância aí de, é, recebendo essas doses, se protegerem, ficarem imunizadas e não adquirirem essa doença. E aí também pensando na imunidade individual, a pessoa protegida e no coletivo também. Porque aí, quando ela está imunizada, ela não adoece e aí também essa doença não passa a ser transmitida para outras pessoas. Nós acompanhamos na matéria que a Fernanda nos falou sobre a importância da adesão da população às vacinas oferecidas aqui no município. E, professora, eu gostaria que a senhora falasse para a gente sobre a importância né, da população aceitar as vacinas que são oferecidas. É, o Programa Nacional de Imunização ele existe desde 1973 e hoje nós temos cerca de 30 imunobiológicos é, que são disponibilizados né, no Sistema Único de Saúde. As vacinas, assim como o saneamento básico, são consideradas pela Organização Mundial de Saúde como as medidas de saúde coletiva que mais trouxeram benefícios para a população. Né? Calcula-se que saneamento mais vacinas ampliou a sobrevida, a expectativa de vida, em 30 anos ou seja, as vacinas são extremamente importantes. Né? E elas conseguiram, no caso a campanha de vacina contra a varíola, erradicar essa doença. Né? E o sarampo nós já tínhamos eliminado aqui no Brasil e nas Américas, há dois anos a gente não tinha nenhum caso de circulação e a gente volta a ter isso por conta das baixas coberturas vacinais. Né? Como várias doenças ainda é, existem em outros países, há um risco com a globalização, com a mobilidade das pessoas ser muito rápida, é, de você estar tá reintroduzindo é, vírus, bactérias e tendo surtos e epidemias. Né? Então é muito importante essa adesão, porque quando a gente tem altas coberturas vacinais, em média acima de 95% para a grande parte das vacinas, você tem um efeito rebanho, ou seja, outras pessoas que não foram imunizadas, é, de certa forma estariam protegidas, porque há menos circulação do vírus é, selvagem que provocaria a doença. E qual seria a explicação que justifique essa baixa adesão da população às vacinas oferecidas? Eu acredito que, em parte, seja a própria ausência da doença, né? Como. Uh, o número de doentes se reduziu muito à medida que se intensificou, né, as, principalmente através das campanhas de vacinação. Grande parte da população desconhece as próprias doenças. Isso faz com que as pessoas é, deixem de se vacinar por não conhecerem o, esses efeitos né, e a própria uh, gravidade de várias doenças, como, por exemplo, o sarampo e a poliomielite. Né. Outra coisa que contribui muito com isso são, é, às vezes, os movimentos anti-vacina, né, é, sem fundamentação científica, que acabam é, disseminando informações é, sem qualquer estudo e isso causa um certo terror para a população. Né, e acaba deixando de vacinar. Eu acho que basicamente seriam esses né, os grandes problemas, mas óbvio que também os serviços é, talvez tenham baixado um pouco o alerta em relação às baixas coberturas né, e não intensificaram ações de, de promoção de saúde, de divulgação é, destes dados. A senhora diz que muitas vezes as pessoas não conhecem a doença para a qual a vacina está sendo oferecida, mas a vacina pode ser também um meio de prevenir, né, um meio de prevenção para que aquela doença não volte. Exatamente, né? uh, Algumas doenças são extremamente graves, mas como as pessoas não conhecem, porque já uh, estão numa situação de certo controle, elas não vão aderir, né. Da mesma forma. Acho que um exemplo muito clássico disso é a própria febre amarela. Né? À medida que nós tivemos os casos, houve uma procura, né? uma busca é, pelas unidades de saúde para se vacinarem, principalmente quando se descobriu que a mortalidade pela doença é grande. Né? Então, isso de certa forma mobiliza as pessoas para procurarem mais os serviços. Essa cobertura vacinal baixa ela é, inclusive, resultado da própria eficiência das vacinas, né? porque desconhecendo doenças, não vendo as pessoas adoecerem, as pessoas deixam de procurar os serviços para vacinar. É, mas como a senhora disse, a globalização, né, a forma como as pessoas estão se locomovendo pode fazer com que as doenças voltem, né? então não é porque uma área está controlada que a doença não existe mais, né? Exatamente. É, em 2006, nós tivemos mais de 300 casos de poliomielite na Nigéria, né, porque grupos fundamentalistas do Talibã é, recomendavam a não vacinação, né, e... Portanto, pessoas que viajam em estudo, a trabalho e que não estejam imunizadas podem a qualquer momento estar tá trazendo esses vírus né, para o nosso país e levando a contaminação de pessoas. É, e a saúde não pode ser negligenciada, né? Por isso é importante que as pessoas se conscientizem da importância da vacinação, né? Sim, e as pessoas é, Vão encontrar nas unidades de saúde é, bastante informação sobre as vacinas, sobre a composição, eventuais efeitos adversos e há um sistema inclusive de monitoramento uh, do Ministério da Saúde através da vigilância epidemiológica, da farmacovigilância e os imunobiológicos hoje eles são extremamente seguros. Então em caso de qualquer dúvida é só procurar né, o sistema de saúde. Exatamente. Tá certo, então muito obrigada, professora, pela sua participação aqui no programa. Eu agradeço. Este foi mais um Viva Bem. Se você quiser conferir esse ou outros programas da TV Unimap, acesse as nossas redes sociais ou o nosso site, tvunimap.com.br. Até a próxima!